Onde está a Chica? Ela já vai. Vamos chegar atrasados ao teatro. Eu disse que a culpa não era minha. Não vamos começar a discutir outra vez, pois não? Para a próxima Chica não vem. É, se ela não for, também não vou. Cheguei. Finalmente. Chegar super atrasado. Eu já disse que a culpa não é minha. Oh, lá, estou morta por ir ao teatro. Próxima paragem, auditório! E o que é que vamos ver mesmo? A Branca de Neve. Já li. Detesto esta chavala. Detesto-te a ti. Podes contar-me um bocado da história? Toda a gente sabe a história da Branca de Neve. Aliás, eu nem vou ver esta porcaria. Chica, por favor, vem! Eu disse que a culpa não era minha.